Prezados amigos e amigas escolárticos, escolárticas, sejam bem-vindos a mais um simpósio nosso, 15º simpósio da nossa escola. Os senhores já sabem que simpósio é uma palavra grega que significa beber juntos. É essa ideia de nós estarmos aqui reunidos para bebermos na fonte da cultura antiga e da cultura clássica. Nosso simpósio é dividido basicamente em três momentos. Nesse primeiro momento eu faço uma exposição de uns 50 minutos a uma hora. Nesse período também vai ter a intervenção do expositor da noite, que é o Denis, que também participa desse trabalho de construção. Depois dessas exposições nós temos uma parte de perguntas e respostas. E por último, a intervenção das pessoas que estão presentes. Esse ano de 2018 nós elegemos como o ano da oratória romana. Então, nós já tivemos um simpósio falando da oratória romana de forma geral, onde falamos um pouco a respeito de Cícero, de Quintiliano, dos Gracos, dos grandes oradores daquela civilização que beberam na fonte grega. Depois fizemos um simpósio sobre Quintiliano, estão todos gravados no canal da Escola de Atenas. Quintiliano foi o mais ilustre discípulo de Marco Túlio Cícero. E deixamos para fazer o simpósio de Cícero hoje. Então, o objeto do nosso simpósio é o estudo das obras de retórica de Marco Túlio Cícero, considerado um dos maiores, se não o maior, pensador, elaborador, estudioso da retórica, da história da retórica. Então, Cícero tem uma história muito bonita. Claro que no simpósio como esse nós não vamos conseguir abarcar tudo, envolver tudo, mas se a gente já conseguir despertar para os senhores, as senhoras, para um estudo, para conhecer melhor essas obras retóricas, esse pensador, nós já temos aí alcançado um bom resultado, um bom objetivo. É uma obra vasta, é uma obra que sobreviveu até os dias atuais, não são obras que são difíceis de encontrar, essas obras retóricas sim, são difíceis, não se encontra nas livrarias, não se encontra à disposição de todo mundo, porque Cícero, as obras retóricas de Cícero, não são traduzidas assim no Brasil e se transformaram em livros. São mais dentro da própria academia que foram se desenvolvendo, e eu vou falar delas daqui a pouco. Quintiliano, ele dizia uma coisa interessante. Sabe tirar proveito de todas as circunstâncias da vida quem gosta de ler Cícero, quem gosta de conhecer as obras de Cícero. Porque as obras de Cícero envolvem um saber enciclopédico. Seja bem-vindo, tá, Frank? Seja bem-vindo. Pode chegar aqui mais para a próxima. Envolve um saber enciclopédico. Por isso que a gente pode tirar proveito na nossa vida se gostarmos de Cícero. Porque a oratória ciceroniana, ela envolve o conhecimento de história, diplomacia, filosofia, psicologia, não existia como esse nome ainda na época, teatro, política, direito e poesia. A oratória está ligada a todos esses ramos do saber diretamente. Então, tem um livro, por exemplo, de Cícero, como De Oratore, que pouco ele fala em técnicas retóricas, em técnicas oratórias. Ele fala de filosofia, ele fala de história, ele fala principalmente de direito, ele fala de poesia, ele fala de diplomacia, ele fala das habilidades interpessoais que o orador, o comunicador, tem que ter para desenvolver a sua oratória. Então, Cícero nasceu, vamos nos situar um pouco no tempo. Cícero, ele é antes de Cristo, pouco antes de Cristo. Ele nasceu no ano de 106 a.C. e morreu no ano de 46 a.C. Ele foi assassinado a mando de Marco Antônio. Então, Cícero foi conhecido como o pai da pátria romana, o homem que edificou a República Romana. Pelos seus escritos, pelos seus pensamentos, pela sua liderança, pela sua grande capacidade. O pai de Roma, o pai da pátria romana. E Cícero, ele, desde pequeno, ele era um leitor voraz. Ele já se identificou com a literatura, ele já se identificou com a filosofia, e ele viajou para Atenas para estudar filosofia e retórica. Teve uma educação esmerada, uma educação refinada, uma educação de primeira linha, e desde cedo as pessoas já reconheciam nele grandes capacidades intelectuais. Era um homem de grandes capacidades intelectuais. Aos 25 anos,
Ele torna-se advogado e estreia no Fórum Romano e alcançando grande sucesso. Numa causa difícil de defender, numa causa que envolvia. Sejam bem-vindos. Neto, você é o próximo expositor, pode sentar aqui. Tudo bem, meu amigo? Uma causa que envolvia o assassinato do filho teria matado o pai, chamado parricídio. E ele aceitou uma causa difícil como essa e apontou os verdadeiros assassinos do homem que morreu e envolveria amigos. Denis, seja bem-vindo. Envolveria amigos do imperador. Então foi uma causa polêmica que ele aceitou, ele absolveu e ganhou um sucesso estrondoso em Roma, no Fórum Romano, aos 25 anos de idade. E daí para diante ele se tornou a glória do Fórum Romano. Um homem que defendia, ao mesmo tempo também acusava, um homem que tinha valores humanos bem consolidados. Que consiste as obras de Cícero? De várias orações desses discursos que ele proferia no fórum, na defesa ou na acusação, que geralmente eles são publicados em livros trazendo o título Orações. Por exemplo, tem essas orações, livro de orações, algumas selecionadas. Esse outro livro traz outras orações, que são os discursos que ele proferia no fórum. E ele transcrevia nessas obras. Então, tem teses que foram desenvolvidas por Cícero, por exemplo, como legítima defesa, que o homem tem direito de se defender, que foi Cícero um dos primeiros elaboradores dessa lei, que o homem tinha direito de se defender. Era um direito natural do homem de se defender diante de uma agressão iminente à sua vida. E isso ele dizia que não precisava estar em código nenhum. Que isso era uma lei natural, que não era escrita, que estava registrada na razão universal. E muito depois é que a legítima defesa ela vai se consolidando nos códigos como uma exclusão de culpa do crime daquelas pessoas que praticam. Professor Carlos, seja bem-vindo. Então, essas orações são muitas. Aí tem livros de caráter filosófico, como, por exemplo, Dois Deveres, onde ele fundamenta a sua visão ética das coisas. Sejam bem-vindas. E o Denis daqui a pouco vai fazer uma exposição breve desse livro, Dois Deveres. Tem outro livro também de caráter filosófico chamado Do Sumo Bem e do Sumo Mal. Esses dois livros, eles são muito próximos um do outro e eles consistem em traduzir o pensamento grego para Roma. As palavras gregas, a filosofia grega. Principalmente de escolas como o estoicismo. Cícero, ele se liga a Sócrates, ele se liga a Aristóteles, ele se liga a Platão, ele se liga a todas as escolas do pensamento grego. Cícero, ele faz parte de uma escola filosófica chamada ecletismo, porque ele não participava apenas de um tipo de escola. Ele não se ligava só à academia de Platão, ele não era só ligado ao liceu de Aristóteles. Ele não era só ligado ao estoicismo, ele não era só ligado a Sócrates. Ele juntava tudo o que ele via de positivo nessas filosofias e elaborava a sua própria. Por isso o nome de ecletismo. E ele fazia, professor Wellington, seja bem-vindo. E ele diz que sua forma de construir o seu conhecimento retórico e o seu conhecimento filosófico era como o pintor Zeuxis, que era um pintor grego, que foi chamado para retratar Helena de Troia. Contratar os Zeuxis para pintar o retrato de Helena de Troia. E trouxeram um modelo que eles já tinham na época. E Zeuxis disse: não, eu quero retratar Helena de Troia, mas tragam as cinco mulheres mais belas da Grécia. Então levaram para ele as cinco mulheres mais belas da Grécia, e ele começou a desenhar o retrato de Helena de Troia, o cabelo bonito de um, os olhos de outro, os seios de outro, o corpo, o jeito, o sorriso. Quando ele começou a juntar a beleza de cada uma, ele conseguiu desenhar a imagem de Helena de Troia. Seja bem-vindo, meu amigo. E ele disse que fazia o mesmo. Ele tirava o que tinha de proveito do aristotelismo, do platonismo, do socratismo, do estoicismo, do ceticismo, que todas são escolas filosóficas antigas. E ele, então, elaborava a sua própria teoria, o seu próprio conhecimento.
Então, dentro da história da filosofia, ele faz parte da escola eclética. E ele escreveu outras obras, como Da República, Das Leis, Da Velhice, Da Amizade. E tem uma enorme influência. Qual a influência de Cícero na humanidade? Cícero influenciou o cristianismo, Cícero influenciou o renascimento, Cícero influenciou o iluminismo, Cícero influenciou a formação da República Americana, dos Estados Unidos. Todos os pais fundadores dos Estados Unidos eram homens admiradores e estudiosos de Marco Túlio Cícero. Os originais, George Washington, Thomas Jefferson, Adams, John Quincy Adams, filho que foi também, o pai foi presidente e o filho foi presidente também. Todos eles elaboraram a Constituição Americana com livros de Platão na mesa, com livros de Aristóteles, com livros de Cícero. Embasaram a Declaração de Independência Americana, embasaram a Constituição Americana dentro dessa tradição greco-romana. Que o sonho deles era construir uma nação tão bela quanto Atenas e tão grandiosa quanto Roma. Então a gente percebe como eles formataram aquela nação a partir dessa vivência e dessa descoberta da cultura clássica antiga. E as pessoas às vezes pensam que o cristianismo só faz parte do cristianismo as ideias de Jesus. E não é. O Neto é um estudioso do cristianismo, sabe que não é, que o cristianismo é uma mistura de muitas compreensões. O cristianismo é a mistura das ideias de Paulo, o cristianismo é uma mistura das ideias dos judeus, também da filosofia grega, da filosofia romana. Tudo isso juntou-se para formar o cristianismo. E é onde entra Cícero na influência da igreja, principalmente na arte da pregação, na arte de propagar o evangelho, na capacidade de convencer os cristãos, de converter os profanos, de converter os pagãos. É onde Cícero vai ser consultado pelos grandes padres da igreja para que eles pudessem elaborar uma arte de pregar, uma arte de convencer. E um dos maiores seguidores de Cícero, quanto à retórica, será Santo Agostinho. Nosso próximo simpósio de dezembro será dedicado a Santo Agostinho. Ele pega as obras de Cícero e transforma as suas obras numa arte da pregação. Sua obra fantástica, tem uma obra fantástica dele chamada Doutrina Cristã, onde no livro 4 ele só trata da arte de pregar com base nos escritos de Marco Túlio Cícero. Esses livros que eu mostrei para vocês são fáceis de encontrar. Agora, existem obras que não são fáceis de encontrar de Marco Túlio Cícero. Eu vou já entrar nelas. Cícero, ele tinha uma divisa, um lema, principalmente do ponto de vista político, que ele foi advogado, que ele foi político, ele foi filósofo, ele foi homem de letras. Mas a sua divisa política pode ser reduzida em duas palavras, liberdade e ordem. Era a palavra dele. Era um homem da liberdade, era um homem da democracia, era um homem da república, e é por isso que ele vai ser chamado para iluminar momentos da história da humanidade, como o Renascimento, que era dos mais lidos na época do Renascimento, os livros de Cícero eram dos mais lidos, e também na época do Iluminismo. Por exemplo, quando Gutenberg descobriu e desenvolveu a gráfica, a imprensa móvel, a gráfica que nós conhecemos hoje, o primeiro livro impresso foi a Bíblia. O segundo foi The Offices, que é esse livro aqui, que em português nós entendemos como, é traduzido como Dois Deveres, foi o segundo livro publicado. Tão grande era o valor de Cícero para os homens daquela época, 500 anos atrás, na época do Renascimento, os pensadores do Renascimento. E tem um tipo de obra que é pouco conhecido. Por exemplo, vou mostrar aqui para vocês algumas. Aqui você não encontra essas obras retóricas de Cícero em livraria. Todas elas foram encontradas dentro da própria academia. Eu consegui o PDF dessas obras, mestrados, doutorados, estudos das obras retóricas de Cícero, para poder ler e fazer esse simpósio. Fui buscar essas obras de Cícero. Agora, tem uma obra de retórica de Cícero que foi publicada recentemente, que é Brutus, pela Nova Acrópole. O senhor já deve ter ouvido a Nova Acrópole, é uma escola de filosofia, propaga filosofia, e eles publicaram um dos livros de retórica de Cícero, chamado Brutus. Dois livros, na verdade, um só, Brutus e do melhor gênero de oradores. Esse sim é possível de encontrar.
Vou falar de cada um agora. Então, nós vamos entrar agora no nosso segundo ponto. Quando você for entrar, eu lhe comunico, tá, Denis? Vamos entrar agora no nosso segundo ponto. Feita essa introdução, feito esse retrato biográfico de Marco Túlio Cícero, vamos entrar agora propriamente nessas obras dele. Cícero, ele tem basicamente 8 obras dedicadas só à retórica. Homens como Demóstenes na Grécia e Cícero em Roma dedicaram a vida toda deles para atingir um objetivo. Consciente, buscado, definido, um propósito definido. Alcançar a perfeição retórica. Toda a energia de Cícero em Roma, toda a energia de Demóstenes em Atenas foi para alcançar a perfeição na arte de falar, na arte de persuadir, na arte de expor. O modelo maior de Cícero é Demóstenes, na Grécia. Se fosse perguntar para Cícero assim, se ele acreditava em reencarnação, e perguntasse assim para ele, quem você acha que você foi na Grécia? Não seria muito difícil ele dizer, eu fui Demóstenes. Porque é grande a proximidade entre Cícero e Demóstenes. É tão grande a proximidade que Plutarco, historiador grego, tem uma série de livros onde ele trata a respeito de um grego e trata a respeito de um romano. Por exemplo, ele tem um livro chamado Teseu e Rômulo, que são os dois criadores de civilizações. Teseu teria criado a civilização ateniense e Rômulo teria sido o fundador de Roma. Então ele tem um livro chamado Teseu e Rômulo. E assim vários outros livros. E um desses livros, que é uma coleção de livros, chamado Vidas Paralelas, são muitos livros, chamados Vidas Paralelas, nessa daqui, ele compara Demóstenes e Cícero. Então, um livro muito riquíssimo, eu consegui esse livro num sebo lá de São Paulo, olha a situação dele aqui, olha a antiguidade dele, as páginas como estão. Um livro maravilhoso, um livro bonito. Demóstenes e Cícero. Então, ele tem o primeiro livro. São 8 livros. Eu quero apenas trazer aqui para o conhecimento dos senhores, trazendo as lições, a síntese de cada um deles, para depois, se quiserem buscar, pesquisar, se aperfeiçoar melhor, estão aí à disposição. Tem o primeiro livro dele, que é questionável se é dele ou não, chamado Retórica a Herênio. Herênio era um jovem que queria aprender oratória e pediu para que Cícero ensinasse ele a arte da retórica. Então, ele escreve esse livro e é intitulado esse livro Retórica a Herênio. É o primeiro livro de retórica da língua latina. Depois dos gregos, esse é o primeiro livro de retórica em língua latina. É um manual muito jurídico, muito forense, para quem é da área do direito. É um estudo profundo a respeito da arte de defender, a arte de acusar, as partes do discurso. Nesse livro ele trabalha tudo, as partes de um discurso. Quando a pessoa vai discursar em público, necessariamente ele tem que ter pelo menos uma noção do como se divide um discurso em público. Como se divide uma defesa, uma acusação, uma palestra, uma aula. Tudo isso faz parte do estudo da própria retórica. Existe partes do discurso. Existe como iniciar, que ele chama exórdio. Depois do exórdio, nós temos a narração, vou narrar o que eu quero. Narração não é só de fato histórico, é a narração das próprias teses que eu vou defender. Depois de narrar as teses que eu vou defender, eu faço uma divisão do que eu vou falar primeiro. Depois vou na sequência. E na medida que eu vou expondo, eu vou confirmando as minhas teses e vou rebatendo as dos adversários. É um trabalho de confirmação e refutação. Eu penso assim, dessa maneira. Outros podem pensar diferente, mas não estão com razão devido a isso. Então ele vai refutando, ele vai neutralizando o pensamento do seu oponente. Então esse trabalho de confirmação, depois de refutação, não pode silenciar a respeito do que o outro diz. É dever de quem está debatendo dizer, você levantou tais aspectos, você levantou tais provas, mas como eu vejo, você não tem razão. Então ele não silencia a respeito do outro, ele combate o que o outro está dizendo. E depois de fazer o exórdio, a narração, a divisão da narração, a confirmação, a refutação,
entra na peroração, que é o final, que é a síntese do que disse. Geralmente ele nesse momento ele comove mais, ele usa mais as paixões, ele usa mais as emoções. Então ele desenvolve isso nesse livro. E ele desenvolve também ainda nesse livro os estilos retóricos. Existe um estilo que é simples, um estilo que é temperado e um estilo que é grandiloquente. Vamos dizer que uma aula, o professor Carlos está dando uma aula dentro da sala lá dele, o professor Wellington, eles vão usar um estilo dentro daquela sala. Geralmente o estilo é simples. Simples não quer dizer é que não, a ideia que passa que é simples é que não tem beleza, que não tem preparo, que não tem conteúdo. Simples porque é a forma de diálogo, de conversa. É um colóquio, há uma coloquialidade na forma simples. Geralmente esse estilo simples serve para a arte de ensinar. O aguiar, ensinando as pessoas que fazem parte da Rosa Cruz. O estilo é simples, é expositivo, é levando a pessoa a se instruir, a se instruir. Esse é um estilo de oratória. Agora tem um estilo mais temperado, já é um estilo mais vivo, já é um estilo que existe, é algo diferente do que só uma espécie de aula, por exemplo. É temperado, ele já é mais movimento, ele já tem mais beleza, ornamento. Ele já tem mais técnicas de persuasão. Geralmente é uma palestra. Trabalha com um estilo mais ágil. E tem um estilo mais nobre, um estilo mais grandiloquente, que vamos supor que seja um julgamento pelo tribunal do júri, seja um discurso num grande comício. O Frank está aqui, os discursos dos grandes comícios geralmente exigem do orador grandiloquência, nobreza nos gestos, para poder comover. O estilo simples serve para instruir. O estilo temperado serve para cativar, deleitar, chamar a atenção das pessoas. E o estilo nobre, o estilo grandiloquente serve para comover. Então, esses três estilos têm que estar presentes no próprio orador. E ele tem que saber usar em cada momento de sua fala, em cada momento de sua oratória. Pode ser que em algum momento ele só use o estilo simples, ou só o temperado. Ou só precise do estilo grandiloquente, mas ele pode usar todos os estilos dentro da própria oratória. Quando eu estou falando, iniciando, eu não vou iniciar gritando, eu já não vou iniciar querendo comover as pessoas. Eu vou iniciar num estilo simples, depois a oratória vai num crescendo, vai se temperando, até que se concluir no ápice, no patético. Hoje o patético, essa palavra patético, tem um estilo negativo, tem algo negativo, né? Pouco sentido negativo, mas na retórica antiga não. Patético vem de patos, é a emoção trabalhando no orador. Como se fala no, numa peroração que tem um viés patético, de despertar o patos nos ouvintes. Os pregadores fazem muito isso. O Denis é um pregador, então quando ele está lá no auge dele, ele consegue movimentar os ânimos, a fé, despertar a fé dos seus ouvintes. Seus seguidores. Então, esse Retórica ad Arene é um livro riquíssimo. Está aqui o livro Retórica ad Arene, de Marco Túlio Cícero. Dizem que não é dele, outros dizem que é, mas eu o considero como seja de Marco Túlio Cícero. É um debate que não cabe, vamos dizer, aqui no nosso simpósio. Mas existe esse debate, se é ou não é dele. Então, o próximo livro. Não, além disso, ele também fala no livro Ad Arenio dos tipos de oratória. Tem a oratória jurídica, Ricardo, advogado sabe disso. Tem a oratória jurídica, oratória judicial, oratória forense. É diferente de outro tipo de oratória, oratória política. Geralmente na oratória forense você vai julgar o que é justo e o que é injusto. Esse é o material, essa é a natureza da oratória forense. Na oratória política, você vai julgar o útil ou aquilo que não é útil. Aprovação de uma lei, aprovação de alguma coisa. Sempre o debate está dentro da utilidade. Na oratória forense, você está examinando o passado. O cara fez ou não fez? Pertence a ele o direito ou não? Dos fatos que aconteceram. É voltada para o passado, é uma reconstituição dos fatos. Já a oratória política é para o futuro. A lei para quê? Vamos elaborar tal lei para quê? É para o amanhã.
E já a oratória epidídica é essa que nós estamos fazendo. São três tipos de oratória: a judiciária, a política e a epidídica, que é essa instrutiva, que é essa professoral, que é essa da palestra, que visa trabalhar valores, que visa trabalhar temas. Nós estamos trabalhando aqui filosofia, nós estamos trabalhando retórica, nós estamos trabalhando esse tipo de tema. Então, nós estamos exercendo aqui uma oratória epidídica, neste momento. Cada uma tem uma forma de desenvolver. Nem todo mundo tem a capacidade de trabalhar em todas as oratórias. Tem pessoas que são mais tarimbadas para o campo político, outras para o campo forense, outras para as palestras. O Cícero vai ter um livro dizendo do melhor gênero de oradores. Ele diz aí que o orador é aquele que domina todas elas. O melhor gênero de oradores. Então, e ele vai dizer nesse livro: só com estudo e experiência podemos chegar à excelência da oratória. Ninguém se torna um grande orador sem o estudo, sem a experiência, sem o envolvimento nessa ciência. Outro livro dele é um livro chamado Da Invenção. A invenção em oratória é completamente diferente da invenção que às vezes as pessoas dão. Está inventando coisa, tá? Não é por aí. A invenção é o caráter epistemológico da retórica. Epistemológico quer dizer de a descoberta do conhecimento. É essa dimensão epistemológica da oratória. A invenção, a descoberta dos pensamentos, aquilo que é capaz de convencer. O orador começa a trabalhar dentro da mente dele essa busca epistemológica, essa busca pelo que é capaz de tocar, do que é capaz de instruir, que é capaz de comover. Então começa aqui algo escondido, algo oculto. Pode entrar aí, Giovecone, seja bem-vindo. Esse trabalho do orador começa nesse princípio chamado inventio, invenção. Ele tem que ter uma mente fértil, ele tem que ter um intelecto que se desenvolva, ele tem que ter estudo para que ele possa, quando for chamado para defender alguma coisa, ele ter aonde buscar, ele ter aonde criar, ele ter aonde se desenvolver. É chamada invencio. É uma das partes mais difíceis da oratória. Como é que o orador pode ser um grande orador se ele não tem a capacidade dessa descoberta de epistemológica? Que Aristóteles dizia assim, dava a definição de retórica: é a capacidade de ver teoricamente aquilo que em cada caso é capaz de gerar persuasão. É uma definição dentro da invenção. É a capacidade de ver teoricamente, aqui dentro. Outros traduzem a capacidade de ver mentalmente o que em cada caso é capaz de gerar persuasão. Então, a pessoa que tem um faro oratório refinado, que tem um faro retórico refinado, quando ele está no ambiente, quando ele é chamado para disputar uma ideia, quando ele é chamado para fazer uma coisa, ele começa a perceber o que em cada caso é capaz de modificar a opinião das pessoas, mover as pessoas, instruir, cativar ou comover. É o faro retórico que Quintiliano chamava, apurado em muitas pessoas que têm habilidade na arte da argumentação. É um pouco de algo inato, mas também desenvolvido. Então, esse livro trata desse momento: como é que o orador vai buscar argumentos? Aonde é que ele vai buscar? Aonde é que ele pode se preparar para criar seus argumentos? Elaborar o conhecimento. Por isso que o livro é chamado Da Invenção. E é aqui que ele vai dizer o que eu disse no início, que o trabalho dele era como parecido com o do pintor Zeuxis, que escolhia o que havia de mais bonito em cada mulher e elaborava o retrato de Helena. E aqui o trabalho de invenção dele. O que é que eu busco em Sócrates? O que é que eu busco em Aristóteles, em Platão, no estoicismo, no ceticismo? O que é que eu busco capaz de elaborar a minha filosofia? O que é que eu busco capaz de elaborar o meu discurso? Então ele tem aonde buscar. Ele tem aonde descobrir isso dentro dele. Se a pessoa não estuda, se a pessoa não lê, se a pessoa não se aperfeiçoa, como é que ele vai desenvolver essa parte importante da oratória? Invencio. Da onde é que ele vai buscar falar bem se ele não tem uma construção dentro da mente dele? Então isso exige um acúmulo de conhecimento, isso exige uma dedicação, como Demóstenes e Cícero fizeram, como objetivo principal da vida deles, alcançar a perfeição da arte de falar bem. Então, esse é o segundo livro. Está aqui esse livro também. Eu consegui, nos mesmos moldes dos outros, A Invenção de Marco Túlio Cícero,
tradução e estudo. Esse é um livro que é da juventude dele. Então tem muita empolgação, tem muito entusiasmo, característico dos jovens, que sabe tudo, que domina tudo, que conhece tudo. Depois ele vai dizer que ele nem identificava mais essa obra como obra dele, depois que ele reescreve suas obras. Mas é um dos livros mais influentes no período do Renascimento, é esse livro aqui, da Invenção. Próxima obra, eu estou trazendo esses elementos porque Cícero fez da retórica sua mensagem. Então é natural que os livros eles possam reafirmar, repetir, reelaborar algumas teses. Vamos supor, Napoleon Hill, pensador americano que trabalha as leis do sucesso, as 16 leis do sucesso. Então ele fez isso a mensagem da vida dele, ele tem muitos livros. Mas todos os livros, o professor Carlos está lendo um, mas todo o livro que ele tem, ele vai refazer, ele vai chamar novamente todo esse trabalho dele. Porque ele fez dessas leis a mensagem da vida dele. Então Cícero fez da retórica a mensagem da vida dele. A filosofia a mensagem da vida dele. Então os livros que eles elaboraram, é natural que muitas teses se apresentem novamente com outra roupagem, com outra maturidade, com outra perspectiva. Então, outro livro dele é um livro chamado Partições Oratórias, onde ele vai explicar as partes da retórica, especificamente o que eu falei para os senhores, senhoras. O exórdio, a narração, a divisão, a confirmação, a refutação e a peroração. Ele dedica isso principalmente para o filho dele, Cícero Filho. Ele vai escrever esse livro da invenção, ou melhor, Partitiones Oratórias, também é conhecido como as divisões da arte oratória, e ele escreve para o filho dele, ensinando para o filho dele como falar. Teve um momento no livro que o filho dele pergunta para ele em que consiste a competência do orador. Ele vai dizer, em que consiste a competência do orador? Cícero vai responder para o filho, na excelência dos pensamentos e das palavras. É a grande competência do orador. A excelência no pensar e a excelência no exprimir o pensar, no exprimir o pensamento. É nessa competência que consiste, essa excelência que consiste a competência do orador. A excelência de elaborar, de pensar, de teorizar e a competência de exprimir com talento, com convicção, com consistência, com conteúdo, com habilidade, com flexibilidade, o seu pensamento. Essa obra é muito, muito bonita, é uma obra interessante também de Cícero. Partições Oratórias. Tem cada frases bonitas, tem cada reflexões que é de uma riqueza muito grande. Então, falamos de retórica Herênio, falamos da invenção, falamos de Partições Oratórias, vamos entrar para o próximo livro, chamado Brutus. Bruto não é uma pessoa que era muito bruto, não. Bruto aqui é o nome de uma pessoa, Brutus, um dos grandes oradores romanos. Então ele dá o nome desse livro em homenagem a Brutus, esse que eu falei para vocês, que é uma publicação da Nova Acrópole. Esse livro é possível encontrar, Brutus. Eu estou dizendo esses livros que não são publicados até a data de hoje, desse simpósio, porque daqui um ano, dois anos, as pessoas podem estar assistindo esse simpósio, mas já tem livro. Mas até a data de hoje, esses outros aqui não são encontrados em livros na língua portuguesa. E esse daqui, sim. Brutus, na verdade, é uma história da retórica. É uma história da oratória. Ele vai falar dos grandes oradores gregos e ele vai falar dos grandes oradores romanos, características de cada um, a natureza de cada um, o talento de cada um. E é impressionante como você vai vendo a diversidade, a variedade que é a arte de falar em público. É como se tivesse tantas oratórias quantos indivíduos existissem. Cada um tendo seu estilo, cada um tendo seu jeito. O que um não pegava bem, no outro já combinava com a pessoa. Um gesticulava muito, o outro era quase sem gestos. Um olhava para as pessoas, o outro quase não olhava, mas funcionava no estilo dele. Então, como é rica essa variedade, essa capacidade de cada um se descobrir como cada um é, e como cada um pode desenvolver a sua oratória a partir do seu estilo, do seu jeito de pensar, de raciocinar, trabalhar esse seu estilo, porque a variedade é muito grande. Então, nesse livro aqui, Cícero aborda isso, e dá uma frase desse livro que ele diz, a Grécia é a fonte, quem quer aprender retórica, filosofia,
Não tem como buscar em outra fonte. A fonte é grega. É a fonte do pensamento filosófico, é a fonte do pensamento retórico. A fonte é grega. E ele vai dizer, ninguém é capaz de vencer a Grécia no intelecto. E nem Roma nas armas. Era invencível. A Grécia era invencível. Se a pessoa quisesse vencer a Grécia, era como se fosse um ovo se chocando com uma montanha. A força da cultura greco-romana. Às vezes as pessoas questionam como as universidades geralmente elas têm esse fundamento de cultura greco-romana, judaico-cristã. Para fugir disso, para desconstituir isso, é muito difícil, porque a cultura greco-romana é uma montanha. E qualquer tentativa de acabar com isso, qualquer tentativa de vilipendiar isso, de destruir isso, de desvalorizar isso, é inexistente. É como se fosse um ovo se chocando com a montanha. Pela realidade do pensamento filosófico, pela realidade do pensamento retórico dos gregos antigos. Mestres do pensamento ocidental como Platão, Aristóteles, Sócrates, Platão e Aristóteles, são difíceis de você desprezar, desvalorizar. Ele dizia de Platão, se Zeus, para ele Deus era Zeus maior, viesse à Terra e quisesse se expressar, ele falaria na voz de Platão. E Aristóteles, ele dizia, é um rio cujas correntes traz ouro em abundância. Ele se ligava a todos eles. Para ele, Sócrates foi o maior orador, o maior orador da Grécia Antiga. Demóstenes, o modelo de orador. Mas Sócrates, o orador perfeito. Então, para o próximo livro, já chegando ao final, tá, Denis? De Optimo Generi Oratorum. Está dentro desse livro aqui. É um livro bem curtinho, poucas páginas dele. Onde ele vai dizer qual é o melhor tipo de orador. Qual é o ótimo orador? Qual é o perfeito orador? Essa palavra que a gente hoje usa, querer ser perfeito, querer buscar a perfeição, para ele era o objetivo do orador. Mesmo se ele não alcançasse. Mas o objetivo do orador era buscar a perfeição na arte de falar. Foi o que ele buscou, foi o que Demóstenes buscou. Por isso é muito usada a expressão a busca do perfeito orador, o orador perfeito. E ele vai dizer que o orador perfeito era aquele que era capaz de instruir, era capaz de cativar, deleitar e era capaz de comover. Porque tem oradores que são muito capazes na arte de ensinar, na arte de instruir, mas não comove, não deleita. Não tem essa outra capacidade. Ele vai dizer que o orador perfeito é a junção de tudo isso. Ele sabe ensinar, ele sabe cativar, deleitar, e ele sabe comover. Ele sabe tocar as emoções. E ele conhece a oratória forense, conhece a oratória política, conhece a oratória pedida. É o perfeito orador, o domínio de todas as oratórias, de todos os estilos. É isso em que consiste esse livro, do melhor gênero de oradores, que dá o nome latim de Optimo Generi de Oratorum. O próximo livro é Tópicos. Tópicos é um livro também que tem só nesse estilo aqui, como eu falei para vocês, senhores, Tópicos, fui em busca também, e ele dedica esse livro a um jurista, Tópicos, a Caio Trebassus. Trebassus era um jurista. Hoje, Tópicos é um estudo muito trabalhado na teoria da argumentação jurídica. Tópicos, originalmente, é um livro de Aristóteles. Depois, Cícero escreve um também baseado nas ideias de Aristóteles, chamado Tópicos. É onde moram os argumentos. Tópicos significa isso. Lugar aonde moram os argumentos. Existe um lugar onde moram os argumentos. E ele vai explicar quais são esses lugares que o orador precisa conhecer para buscar os argumentos quando ele precisa. Por exemplo, nas regras lógicas, é um lugar onde moram argumentos. Ele precisa conhecer as regras lógicas. Quando a pessoa diz, quem pode o mais, pode o menos. É uma regra lógica. Então, é uma fonte de argumentação. Se ele conhecer as regras lógicas, os princípios da argumentação. Outro tópico, outro lugar da argumentação. Definir a origem de uma palavra, Isaac. A pessoa que tem a capacidade de conhecer a origem das palavras. O que significa a palavra entusiasmo? O que significa a palavra retórica? O que significa a palavra doutrina? O que significa a palavra ortodoxo? Uma pessoa que tem essa capacidade de conhecer a origem das palavras,
ela já tem uma grande vantagem na busca dos argumentos. Então, esses tópicos vão ensinando o orador a buscar os argumentos, os lugares onde os argumentos moram, que existem os lugares deles, mas que é preciso conhecer. Ele dá o nome desse livro de tópicos, que significa lugar. Já no penúltimo livro, o De Oratore, essa é uma das obras magistrais de Cícero. É uma obra mais volumosa dele. De Oratore. É aqui onde ele não fala de técnicas. É aqui onde ele liga o orador ao próprio homem sábio. A sabedoria tem que estar ligada à oratória. A sapiência com a eloquência. Por isso a gente colocou doutíssima e eloquentíssima oratória de Marco Túlio Cícero. Porque é um pouco mais do que a oratória que nós conhecemos. É um plano mais elevado da arte retórica. A doutíssima e eloquentíssima oratória de Cícero. É um pouco mais do que a douta, a douta e a eloquente oratória. Aqui nós estamos falando da doutíssima, da eloquentíssima oratória de Marco Túlio Cícero. Porque ele é o fundador, ele é o estruturador de toda essa ciência retórica em Roma. Então esse livro De Oratore trata disso. E ele vai resumir a arte de falar com sabedoria. Ele vai dizer, a sabedoria sem eloquência tem pouca utilidade. A pessoa é sábia, mas não sabe se expressar. Não sabe como ver, não sabe direcionar, não sabe persuadir, não sabe como conduzir. Qual a utilidade da sabedoria? Ele vai dizer, é pouca. E qual a utilidade da eloquência sem sabedoria? Ele vai dizer, é nenhuma. É prejudicial. Além de ser prejudicial, não tem valor algum. A sabedoria, pelo menos sem eloquência, ainda tem um valorzinho pequeno. A sabedoria sem eloquência. Mas a eloquência sem sabedoria não tem valor algum. Ainda é prejudicial. Então ele liga a sapiência com a eloquência. Sapientíssima e eloquentíssima oratória de Marco Túlio Cícero. E ele vai dizer que o orador ele precisa ter a agudeza dos dialéticos, dos homens capazes de argumentar com rapidez, com agilidade, flexibilidade. Ele tem que ter a agudeza dos dialéticos. Ele tem que ter a profundidade dos filósofos. Ele tem que ter o encanto dos poetas, a memória dos juristas, a voz e o gesto dos atores, dos homens do teatro. O orador tem que ter todas essas qualidades para ele ser um perfeito orador. E nos livros de Cícero tem uma coisa que ele sempre utiliza muito, muito bem. Colocar seus argumentos, suas teses diante dos olhos das pessoas. O orador, à medida que ele fala, as pessoas estão como que vendo o que ele está falando. Ele vai dizer que isso é uma capacidade muito útil no orador. À medida que ele fala, a pessoa visualiza. A pessoa como se estivesse presente, a pessoa como se estivesse vendo o que ele está falando, materializando diante dos olhos. Então o pregador tem que ter essa capacidade, o advogado tem que ter essa capacidade, o político tem que ter essa capacidade de fazer com que as pessoas que estejam ouvindo ele possam, como se tivesse as coisas sendo colocadas diante dos olhos da própria pessoa. Que Tirano vai sempre fazer referência a isso. Capacidade do orador de colocar as coisas diante dos olhos. E ele vai dizer que toda a arte, já concluindo, da oratória, do orador, principalmente do advogado, é a capacidade de ampliar e diminuir as coisas conforme lhe convém. Se é favorável, ele vai ampliando, ele vai dando lógica, ele vai enaltecendo, ele vai trabalhando. Se não convém, ele vai diminuindo a credibilidade de tudo. É a capacidade de ampliar e diminuir as coisas conforme lhe convém, conforme a sua capacidade. E agora, o último livro que vai ligar com esse dos deveres. Esse livro aqui. Orator é um magnífico livro, comovente livro. Orator. Tem o De Oratore e o Orator. Também é um livro de Cícero, muito bonito. Esse daqui é de Portugal, do mestrado que foi feito em Portugal, do Contributos para a Definição do Orador Ideal, Estudo e Tradução do Orador de Cícero. Aqui ele retoma os fundamentos éticos da oratória. Fundamentos de honestidade, de integridade, de justiça, de verdade, de amor, de bondade, de democracia, de liberdade. Ele retoma como um fundamento ético de sua oratória. O livro Dois Deveres, De Officiis, que foi o segundo livro que foi publicado quando se descobriu a gráfica.
Então, eu tenho a honra aqui de chamar antes disso, nesse livro, Orator, ele vai dizer assim, o Cícero: aprendi mais oratória lendo os diálogos de Platão, aprendi mais oratória lendo os elevados diálogos de Platão do que frequentando a escola dos professores de retórica. Que para ele, Platão era a fonte de sua própria retórica, o platonismo. Então, ele resgata sempre isso nos seus escritos, o mundo das ideias, o bem, o divino, o perfeito, o justo, o honesto, para ser condutor de sua própria oratória. Então, com vocês aqui, o nosso escolástico Denis Freire. Peço uma salva de palmas para o rapaz. Ele terá 20 minutos para expor tema referente a esse livro. Peço ao senhor que a gente possa acompanhá-lo, o que é que ele tem a dizer. Primeiramente, boa noite a todos. O meu objetivo com essa fala é compartilhar com os amigos um pouco da minha compreensão do pensamento de Cícero, não trazendo na literalidade o que ele está falando aqui no livro, mas a lógica, o espírito do pensamento de Cícero. E para a gente poder começar esse diálogo, nós teríamos que fazer uma pergunta: o que é o bem supremo? O que é digno de nota? O que eleva o espírito do homem? O que nos orgulha de conquistar, de fazer? O que faz com que as nossas ações sejam emanadas de amor e de fraternidade em relação ao próximo, né? Essa compreensão, o que é o bem supremo? Cícero, através de uma carta que ele manda para o filho dele, que também chama Cícero, que estava estudando em Atenas, como filósofo, nessa carta, através da autoridade como pai que ele tinha sobre o filho, ele passa para o filho aquilo que há de melhor a ser ensinado, que é o pensamento, a reflexão acerca dos deveres, que tem como origem o pensamento estoico, o pensamento peripatético e os demais filósofos gregos. E esse pensamento do bem supremo de Cícero fundamenta toda a compreensão dele sobre a moral. Por que dos deveres? Na minha compreensão em relação ao pensamento de Cícero, quando nós nascemos, estudamos, nos envolvemos, porém não nos é dada a oportunidade de compreender a lógica que conecta os homens em sociedade. Qual é a finalidade da sociedade e como ela surgiu? Porque talvez, a meu humilde entender, essa aparente desordem que nós vemos na sociedade seja uma necessidade de nós nos resgatarmos aqueles valores da cultura greco-romana. Se você analisar o que o Dr. Sanderson acabou de falar sobre o Renascimento e o Iluminismo, o Renascimento nada mais é do que a transição do feudalismo para o capitalismo, ou seja, uma nova energia entrou no pensamento europeu naquela época, né? Tanto é que, posteriormente, vieram os iluministas. O sistema político era absolutista, precisava de uma renovação porque a burguesia estava crescendo. Então, trouxeram os intelectuais, os filósofos iluministas, e surgiu o despotismo esclarecido. E por aí por diante, houve um desenvolvimento, uma progressão, uma prosperidade maior na sociedade. Mas graças a nós termos bebido na fonte. Então, a minha proposta, fazendo um link da teoria à realidade social de hoje, para nós podermos ter uma noção prática da filosofia, não ficar tão abstrata, é que eu acredito, a meu entender, nós precisamos inserir no cenário social uma nova energia. E o Sanderson, aqui no Acre, pelo que eu conheço, é um dos principais precursores, que é o resgate do espírito do pensamento greco-romano, onde Cícero é um dos maiores representantes dessa mistura cultural. Então, ele manda a carta para o seu filho, que está em Atenas, estudando sobre filosofia. Ele fala: meu filho, de tudo que se pode aprender, não há nada mais importante do que os deveres. E o que é os deveres? Quando você possui um filho, quando você descobre que tem um filho, essa paternidade pode ser presumida ou pode ser comprovada por vínculo sanguíneo. Quando ela é presumida ou comprovada por vínculo sanguíneo, surge no pai um conjunto de deveres e responsabilidades em relação àquele ser, o qual ele deu causa. Da mesma forma, nós devemos fazer uma compreensão do objetivo finalístico e espiritual da sociedade, e a partir dessa nova compreensão, essa nova valorização, trocar os valores, para que nós possamos trocar os nossos valores, nós devemos fazer uma recompreensão da sociedade, uma nova leitura sobre a finalidade da sociedade e assim mudarmos a nossa conduta material. Eu espero ser compreensível aos amigos, mas eu quero entrar nesse ponto. Qual é a origem da ação material, né? A minha tese é o seguinte, que a verdadeira revolução da sociedade começa com a revolução do homem.
porque o externo nada mais é do que um reflexo do interno. O estado viciado e nocivo existente na sociedade é o resultado dos espíritos nocivos e viciados dos quais nós somos, que estão desalinhados com o fluxo natural da vida, que é a bondade, a fraternidade, o amor ao próximo, ajudar quem precisa, receber ajuda quando necessário, sem esperar nada em troca. Aquelas coisas que Cristo falou que ninguém deu ouvido. Esse é o propósito finalístico último da vida em comunidade entre os homens. É o bem que Cícero tanto defendia. Essa é a minha leitura, tá, pessoal? Então, a meu entender, as pessoas hoje estão com bens, os bens dela, estão equivocados. O que é bem no contexto que Cícero está falando aqui, para a gente poder compreender esse conceito de bem? No direito, o direito elege alguns bens jurídicos, como a vida, por exemplo. E depois prescreve um conjunto de normas que objetivam punir severamente, conforme o grau da intensidade da ação, aquelas pessoas que praticam condutas contra a vida, porque é um bem protegido pelo direito. Partindo do princípio, usando como analogia essa reflexão e trazendo para a nossa realidade, se eu tenho um bem, como Cícero disse, que é tudo só vale a pena e só é digno se tiver como bem último a integridade e a honestidade. Então, partindo da premissa que a minha vida tem que ser fundamentada num bem último, que é a integridade e a honestidade, todo o meu comportamento vai ser direcionado nesse sentido. Aí eu pergunto para os senhores, quais são os seus valores? Será que o comportamento material do senhor está compatível com esses valores? Então, Cícero prega a unidade do ser, que a conduta material está compatível com as crenças, né? Passando para a próxima parte, ele diz que três fontes decorrem tudo que é honesto. A busca pela verdade, dá a cada um o que é seu e o respeito fiel às convenções sociais. Ele diz que a busca pela verdade é um fogo interior, como o Sanderson muito bem falou agora, que busca compreender a razão real de todas as coisas. Nós vivemos de forma automática, mas, às vezes, um conjunto de fenômenos e problemas nas nossas vidas ocorrem porque a gente não tem a devida compreensão sobre o fato. Então, Cícero diz que o principal motor da honestidade, a principal fonte ou comporta por onde saem a água, os fluxos do amor e da felicidade, quando ele fala amor, ele está citando Platão, é a busca pela verdade, a compreensão real das coisas. Qual é a causa profunda das coisas? Por que que existe a sociedade? Qual é a célula da sociedade que é a família, que é a relação entre pais e filhos, que é a Assembleia da República, como disse Cícero, né? Então, a busca pela verdade. O segundo ponto é dar a cada um o que é seu. Para quem conhece o pensamento aristotélico, esse é o conceito de justiça de Aristóteles, né? Dar a cada um o que é seu. Justiça. Justiça para Cícero se compreende em você não fazer mal a alguém. E também você pratica a injustiça quando você vê o irmão seu sofrendo e não faz nada, você é omisso na prestação de socorro, então você fere uma lei, mora uma lei existencial. Porque eu quero deixar claro também para os senhores, meus amigos, que são muitas ideias conflitando, que Cícero ele fala no âmbito do justnaturalismo, é o direito natural. É um direito que não está escrito nas leis, é um direito que não foi votado pelo povo, mas ele surge da natureza essencial das pessoas e das relações naturais. É o direito natural. Como, por exemplo, o homem nasceu dotado com um instinto de proteção própria e um instinto de se alimentar e de construir aquilo que é seu e de proteger aquilo que ele produziu. Daí surge, na perspectiva de Cícero, o direito civil, que é os direitos relativos à pessoa, os direitos relativos às coisas e os direitos relativos às obrigações que são em relação a outras pessoas e também tem os sucessórios, que é o pós-morte. E ele dialoga muito com o direito, o pensamento de Cícero. Os senhores têm alguma pergunta até aqui? Eu estou sendo muito rápido? Vamos deixar para fazer no final. Tá. Pode ser. Então, para compreender... Mas está compreensível. Está compreensível? Bem compreensível. Obrigado. Para que nós possamos compreender os princípios que regem... Então, qual é a finalidade última da proposta de Cícero, Dr. Sanderson? Porque Platão, ele analisa a sociedade ideal no mundo das ideias, mas ele não se atém à matéria. Cícero, através de uma perspectiva aristotélica, ele busca materializar esse pensamento republicano de Platão através da república. Mas qual é a finalidade última? Promover um estado de bem-estar entre as pessoas, um estado de harmonia. O que ele diz que só o homem tem capacidade de sentir essa bem-aventurança
na sociedade, diferentemente dos animais, que é um subproduto da razão. A razão é o que faz as pessoas viverem em sociedade. A existência, a natureza, deu, o instinto, através do instinto reprodutivo, uma atração entre os seres de sexos opostos, entre um homem e uma mulher, no caso. E isso faz eles começarem a conviver, e o resultado natural é um filho. Para Cícero, sendo fiel ao que ele está dizendo aqui, esse é o núcleo da sociedade. Com o filho surge a esposa, surge a relação com a família da esposa, bem como com os primos, bem como com a escola. Por quê? Quando você tem essas pessoas sobre a sua responsabilidade, você tem um instinto natural de promover a comodidade, promover o bem-estar para aqueles que estão sujeitos à sua tutela, à sua esposa e ao seu filho. E no afã de garantir isso, você vai se relacionar com todas as pessoas. Normalmente, os primos se casam com outros primos, que surgem novas famílias, que vão morar em novas casas, isso vai aumentando e surge o vilarejo, a comunidade. E depois surge a república. A república nada mais é do que um conjunto de pessoas que têm o mesmo idioma, que moram no mesmo território. Todos esses princípios que estão na base do direito constitucional, de nacionalidade e tudo mais, bebem no direito romano, que foram os precursores desses pensamentos. Então, ele explica essa base. Ele fala o seguinte, que o primeiro princípio é quanto ao gênero humano. Todos nós somos irmãos. Essa é a perspectiva. Que é só você analisar. Quando uma pessoa é virtuosa, quando uma pessoa é justa, quando uma pessoa é honesta, e você percebe esse comportamento nessa pessoa, naturalmente, ela gera em você uma afeição por ela. Você surge dentro de você uma afeição por essa pessoa porque você reconhece nela virtudes de uma pessoa de espírito elevado. Então, imagine agora toda uma sociedade se tendo como parâmetro os valores da integridade, praticando a busca pela verdade, a justiça e obedecendo às convenções. As convenções aqui entram os costumes e o direito, como um costume mais específico, mais objetivo. Eu espero ter clareado alguma coisa, eu espero ter despertado nos senhores a curiosidade e uma compreensão sobre, mais ou menos, a linha de raciocínio de Cícero. Devolvo a palavra para o Dr. Santos, muito obrigado. Muito bem. Esse aí é um dos escolásticos que tem demonstrado uma capacidade de estudo muito boa, o Denis, formado em História, faz Direito, então gosta de ler, gosta de estudar, então ele vem se desenvolvendo bem, trabalhando esse tema oratória. Gostei muito da sua explanação. Então eu quero concluir essa primeira parte, aqui, Cícero, ele tinha um nome que era pejorativo na época, o nome dele, Cícero, era pejorativo, era um nome que em Roma causava risos, é como se fosse um grão de bico, o nariz dele era achatado, tinha como uma bola, tipo uma bola no nariz dele, e aquilo ali se chamava grão de bico, era tipo o significado do nome dele. E aí uma pessoa chegou para ele e disse, rapaz Cícero, você sonha em conduzir a república? A melhor coisa que você tem que fazer é mudar esse seu nome, porque não combina o nome de Cícero com um homem de Estado, líder. Ele disse, eu não vou mudar meu nome. Eu tornarei o meu nome um nome glorioso. Então, Cícero passou a significar isso. Cícero, nome glorioso. Ele ressignificou o nome dele. Então, acho interessante isso, porque ele ressignificou o nome e ele conseguiu ser o que realmente o nome significa. Um nome glorioso. Para Cícero, para os grandes oradores, o que é que traz a oratória? Por que é útil a oratória? A oratória, ele diz que nos cumes mais altos da oratória existe poder, existe fama, existe prestígio, existe sabedoria, existe riquezas reais. Nos cumes mais altos da oratória. Cabe cada um buscar aquilo que ele almeja e fazer uso da maneira que ele quer. A oratória tem uma dupla potência. Tanto os antigos já diziam, como Santo Agostinho também vai dizer. Ela pode ser usada pela uma potência maléfica como uma potência benéfica em prol da república, em prol da sociedade, em prol da democracia, em prol das liberdades públicas. E ele dizia uma coisa fundamental. O homem deve ser mestre da arte de pensar. O homem deve ser mestre na arte de falar. E o homem deve ser mestre na arte de viver. Quando o imperador Augusto César chegou ao poder... Primeiro nós tivemos Júlio César, que foi assassinado,
Depois houve aquela briga toda, os triunviros, chegou ao poder César Augusto, proibiu a leitura dos livros de Cícero. Ninguém podia ter livros de Cícero, se fosse pego, seria punido. Então, um dia desse, Átila, está aqui um dos campeões, aqui Luan, campeão de debates nacionais da FAO aí, ganharam campeonato de debates do direito, membros da nossa escola. Quando o Augusto chegou em casa, César Augusto chegou em casa, ele percebeu que o neto dele estava lendo um livro, jovem. Aí, quando ele chegou perto do neto, o neto escondeu o livro muito rapidamente, com medo do vô dele, com medo do que aconteceria. E o vô dele, então, chegou próximo para ele e disse, passe-me o livro, para ver qual livro você está lendo. Aí, quando o neto mostrou o livro, era o livro Dos Deveres, The Offices, entregou o livro para César Augusto. César Augusto pegou o livro e olhou para o livro e disse, como eu admirava este homem. E entregou novamente o livro para o neto dele. Então, Cícero é um homem admirável. Cícero é um homem que, como diz Quintiliano, sabe tirar proveito de todas as pessoas que gostam de ler, conhecer e estudar essas obras de Marco Túlio Cícero. E concluo com um texto chamado Os Encantos da Eloquência, onde ele diz assim, o encanto da eloquência, quando a eloquência tem encanto, o encanto da eloquência amplifica o bem. O encanto da eloquência potencializa a verdade. O encanto da eloquência torna invencíveis a força do direito e a força da justiça. Essa é a mensagem do nosso simpósio de hoje. Muito grato pela atenção do senhor.